por isso aqui. Tiveram mais tempo pra fazer a fantasia. Olha, gente. Marca bem a cara dela. Tu se considera um milho de milhões? Bora pro próximo. Isso aí é a fantasia mais cara de que fizeram. Eles têm que escolher bem. Porque olha o tamanho do sucesso. Seus domingos mágicos estão de volta. Dia 22, a nova temporada do The Masked Singer Brasil. Nunca foi tão difícil reconhecer uma celebridade.